O Superior Tribunal de Justiça lançou o arquivo Ponto Cidadão. O evento de lançamento contou com a presença da presidente e de ministros da corte. Uma ferramenta para manter viva a história do Superior Tribunal de Justiça. O Arquivo Ponto Cidadão é um novo serviço disponível no portal do Tribunal, um espaço dedicado à divulgação e pesquisa de documentos históricos do STJ. Vi esse trabalho crescer assim aos poucos, fiquei muito feliz de ver hoje o resultado e trazer para o cidadão para todos os operadores do direito, para os magistrados e principalmente para o cidadão comum, um trabalho de grande vergadura que é este projeto arquivo Cidadão. No arquivo Cidadão é possível encontrar a linha sucessória da presidência do STJ e de todos os ministros do tribunal, além de documentos históricos da corte. 800 arquivos entre fotos e documentos já estão disponíveis para consulta. O mais antigo é de 1963, da época do Antigo Tribunal Federal de Recursos. Júlio César, um dos idealizadores do projeto, diz que a ideia é aumentar o acervo. Nós temos, por exemplo, é, muitas fotos ainda que não receberam o tratamento final, que estão em fase de tratamento, que serão disponibilizados. Nós teremos também alguns documentos que a gente vai dar destaque em razão da repercussão que teve, da repercussão que o caso teve. que ainda não estão, documentos que ainda não estão disponíveis, mas que estarão em breve. A gente inicia com 850 documentos, mas a ideia é a gente chegar a avançar um número bem mais substantivo. Da sentença escrita de próprio punho à eletrônica, a evolução dos métodos de trabalho e do próprio judiciário. Tudo está registrado no espaço virtual. O arquivo Ponto Cidadão é um projeto pioneiro no judiciário e vai facilitar o acesso a documentos históricos e também estimular a pesquisa de estudantes, profissionais e do público em geral. Com apenas um clique é possível encontrar o primeiro recurso especial do STJ, julgamentos de grande repercussão, um passeio completo pela história do tribunal. E um detalhe: tudo devidamente identificado. O arquivo Ponto Cidadão foi lançado durante uma cerimônia no STJ, que contou com a presença de ministros e da presidente da Corte, ministra Laurita Vaz, que destacou a importância de valorizar a história do STJ e do judiciário. Servirá como fonte de informações históricas de valor inestimável à sociedade. O objetivo maior é preservar e difundir a memória do Poder Judiciário Brasileiro. É o reconhecimento ao trabalho de todos aqueles que, desde os momentos iniciais do Superior Tribunal de Justiça, empregaram seus melhores esforços na construção de sua, de sua história, procurando criar caminhos para atenuar e suprimir a angústia daqueles que procuram por justiça. A história do tribunal flui sempre. No sentido da construção de uma sociedade que seja verdadeiramente melhor e mais justa para todos.